Olá pessoal, hoje nós vamos mostrar para vocês o Forte Marechal Luz, a praia do Forte e a praia ali do Balneário de Capri. Vou mostrar para vocês ali, tá? É, ali no Forte Marechal Luz, onde o presidente da República passou por suas férias ali, dois períodos, né? E se divertiu bastante ali, pescou, andou de jet ski, praticou seu esporte. Então, vou mostrar para vocês lá a praia para vocês, tá bom? E depois dali a gente vai no Balneário de Capri. Vou mostrar para vocês a estrada, vou mostrar o local lá, as praias, né? E eu espero que vocês gostem do vídeo. Se você gostar do vídeo, já deixa um like pra gente. Curta, compartilhe o nosso canal, né? E aprecie essas belezas que São Francisco proporciona para todos nós. Tá bom, pessoal?
Hoje na Praia do Forte para vocês. Olha que legal. Pessoal, a maré encheu e alagou tudo essa parte aqui, ó. Vendo, ó? Toda essa área aqui por onde a gente, o caminho que a gente passa para chegar até a praia, ó. Vendo? E por isso nós não prosseguimos até a banda do sumidouro lá, ó. Porque a maré tá muito cheia, a gente não ia conseguir voltar depois. Beleza? E esse é o visual que nós temos hoje, ó. Ó. É a Praia do Forte, devia mostrar para vocês, beleza? Se você não é inscrito no canal, se inscreva, curta, compartilha, que essas maravilhas aqui, ó, ela tem que ser compartilhada, ela tem que ser mostrada, né? Beleza? Agora nós vamos até ali a Praia do Cap, para mostrar para vocês. Ok? Vamos lá. Só essa aqui é a estrada que leva até o Balneário de Capri, ó. É uma avenida ainda que está com uma estrada ainda de barro, né? Estrada de terra. Aqui um condomínio que. Condomínio novo aqui, ó. Tá saindo umas casas bonitas novas aqui. Os terrenos para vender. Olha que legal. Lugar tranquilo. Lugarzinho bem tranquilo. Só o vídeo tá pulando um pouco aí por causa da buraqueira, tá? Esquenta a cabeça que daqui a pouco acaba tudo. Daqui a pouco a gente chega ali já. Vamos devagarzinho. Pro vídeo não pular muito. Ok? E vamos entrar aqui para mostrar para vocês. Terreno para vender, o lugar tranquilo. Fica um pouco fora assim da cidade, mas para veraneio, né? Fazer a casa para passar o final de semana. Passar um feriado. Também para se aposentar. Se aposentar, fazer uma casinha aqui, ó. Comprar um puçá, pegar um sirizinho, jogar tarrafa ali na lagoa.
aqui, dar uma olhadinha nesse deck aqui, ó. Olha que coisa linda que tem aqui. Olha a visão que a gente tem aqui, que legal. Balançando um pouquinho, ó. Esse aqui é um flutuante feito com aqueles barril plástico, feito um deck de madeira por cima. Show, né? Olha só. Praia do Cap, essa parte aqui é a parte do rio. Maré cheia. Fica esse visual aqui muito bonito, ó. Olha que legal, trapiche. Ainda na praia do Capri. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse é o lado aqui da lagoa, ó. Lá que nós mostramos pra vocês é o lado da praia, né? Esse aqui é a lagoa. Também é um lugarzinho bem gostoso pra tomar banho. Hoje com a maré é bem cheia, a gente tá com esse visual, né? Toda a parte da areia foi tomada aqui pelo mar, né? Visual muito bonito, ó. Isso aqui é uma maravilha. Essa aqui é a praia do Capri, pessoal, ó. Palmeado de Capri para vocês, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje para vocês aqui no canal Vivendo em São Chico. Espero que tenham gostado do vídeo. Um grande abraço a cada um de vocês e que Deus abençoe. Até o próximo.